Há uma comoção sobre um novo amigo em potencial da Torre da Sabedoria. Eu vou fazer mais uma missão. Quer dizer, não vai ser uma missão. Eu quero fazer um enigma. Logo dourado. Mas antes de a gente iniciar aqui, ó. Rende! De alegria? Vamos botar aqui, ó. Tanque de guerra. Então vamos botar o tanque de guerra. Um pouco mais pra frente. É assim? Não, eu botei errado. É assim! Vamos dispor. Velho, depois a gente vai fazer uma coisa muito coisa, velho. Depois bora fazer uma coisa muito coisa. Vendo que vai controlar isso? É isso? Então tá bom. Tá! Há uma comoção Ai, sobre que um novo delícia amigo fazer isso especial da torre. Eles vão pagar pelo que fizeram com a gente. Vou pagar caro. Vamos cair. Não sei onde, mas bora cair. Tá. Acho que já dá, né? Tá, tá, galera, dá. Ah, por que tá brilhando a foto? Ah, porque tá lá em cima. Vamos dar uma olhada. Eu quero um Eu quero um enigma, galera. Agora eu não tô conseguindo falar nem a palavra que eu não consigo falar, velho. Não, acho que não é isso que nós queremos para hoje. Vamos procurar um enigma legal. Pelo amor de Deus, tem que ser legal. Tem que ser legal. Vamos ver pra rala. Então, tem alguma coisa legal aqui? Tem alguma coisa legal aqui? Definitivamente não. Vamos ver por aqui. Não é Baiorque. Não é Baiorque. O que temos de bom e não é Baiorque? Tem um enigma por aqui. Ó, aqui tem um enigma. Mas a gente quer o de bloco dourado. Então não é esse que a gente vai escolher. Atividades criminosas não muito longe de onde você está. Você sabe o que fazer. Alguma coisa aconteceu na caverna dos dragões. Peraí, cara. Peraí. Vamos subir aqui. Sobe. Suba. Putz, fui pegar um secador de cabelo pra descongelar aquele cara na caverna, mas perdi totalmente o foco. Oh, não, quase acertamos, galera. Por aqui.
geração de Vingadores hoje mais cedo. Decepcionante quanto a última cobaia. Galera, vamos trocar de personagem. Bora botar. Bota qualquer um rápido, vai. Que você não marque. Todos os sistemas, tá de mar. Vamos subir. É estranho você já. Sobe mais, mais e mais. É aqui. Dá um pouco mais pra cima. Um pouco mais pra cima. Aqui, aqui. Aqui tá. Aí eu vou botar aqui. Fique satisfeito. Um pouco mais pra cima. É assim, aí eu tô indo um pouco pra cima, mas eu quero mudar pro Capitão América, porque o Capitão América é bom. Tá, vou vir aqui. Aí é o que eu faço. Eu troco de personagem. Sou mesmo Capitão América. Qual que a gente põe? Vou botar o Capitão América piloto. Apresentando-se para o serviço. Tá bom, eu não quero isso. Agora. Tá, sai. O cara me empurrou. Nossa, a gente tá prestes a morrer. Cheguei mais perto, palapatões de todas as idades. Vai. Se chegarem até aqui, estão automaticamente qualificados. Quanta agilidade! Impressionante! Bem, é o que eu presumo. Esta mensagem foi gravada e configurada para ser reproduzida após um determinado período sem nenhuma falha. Não tá dando pra subir. Tá dando pra subir. Aqui, ó. Cuidado com os degraus vermelhos. Eles tendem a desaparecer. Ah. Vai, dá quase. E foi. Não, você não, está se perguntando o que eu ganho com isso, não é? Um sujeito não pode mais montar um elaborado circuito de treino a centenas de metros do chão sem motivações e escusas? Capitão. Esses dados são extremamente valiosos. Ser mal, ao contrário do que dizem, requer estudo. Não, Capitão! Não decepciona a sociedade. Quem é que vai travar pra você? Vai, corre! Pra cá! O fluxo do campo sem massa devia se autolimitar. Passa. E passa. E pula! Pula aqui! Boa, deu! Espero que você não seja tão decepcionante quanto a última cobaia. Aconteceu? Eu tô bugado. Eu tô dançando bugadão. Eu tô dançando bugadão. Tá, vamos trocar por um personagem mais. Cheguem mais perto, palapatões de todas as idades. Se chegarem até aqui, estão automaticamente. Espero que você não seja tão decepcionante quanto a última cobaia. Tamo bom. Você está se perguntando o que eu ganho com isso, não é? Ora, um sujeito não pode mais montar um elaborado circuito de treino a centenas de metros do chão sem motivações e escusas? Passou, foi. Agilidade! Impressionante! Bem, é o que eu presumo.
Esta mensagem foi gravada e configurada para ser reproduzida após um determinado período sem nenhuma falha. Não. Parece ser melhor. Homem de ferro! Não, vamos com o Thor. Vamos com o Thor, vamos com o Thor. Vai, Thor. Não decepcione. Não decepcione, Loki. Não dá pra voar. Não dá pra voar. O fluxo do campo sem massa deve se autolimitar. Vamos com esse, vamos com esse. Preciso estar preparado, pelo bem de todos os avalonianos. Só vamos. Esses dados são extremamente valiosos. Ser mal, ao contrário do que dizem, requer estudo. Aí aqui. Boa, passamos. Cuidado com os degraus vermelhos. Eles tendem a desaparecer. Vai. Ó, caraca, que tá de cabelo agora. Agora eu fiz metade. Tá, vai aqui. Aí vem aqui. Aqui que a gente parou, vai. O fluxo do campo sem massa devia se autolimitar. Vai, aqui. Não. Peraí. Aqui. Quanta agilidade! Impressionante! Bem, é o que eu presumo. Esta mensagem foi gravada e configurada para ser reproduzida após um determinado período sem nenhuma falha. Tá chegando o treco. Ai. Não! Tá. Estou ileso! Tá. Isso é obra do coração de Avalon? Melhorar naquela parte. Você está se perguntando o que eu ganho com isso, não é? Ora. O sujeito não pode mais montar um elaborado circuito de treino a centenas de metros do chão sem motivações e escusas? Tá meio que fácil. Aqui. Tem que ser com o personagem duro. Esses dados são extremamente valiosos. Ser mal, ao contrário do que dizem, requer estudo. Boa, passamos. Vai, aí aqui. Cuidado com os degraus vermelhos. Eles tendem a desaparecer. Véi. Tá quase. Vocês viram? Espero que você não seja tão decepcionante quanto a última cobaia. O fluxo do campo sem massa devia se autolimitar. Aqui que a gente peidou na farofa a primeira vez. A gente vai peidar na farofa de novo nessa aqui. Esses dados são extremamente valiosos. Ser mal, ao contrário do que dizem, requer estudo. Aqui, ó. Isso! Boa, galera. Espero que você não seja tão decepcionante quanto a última cobaia. Vamos acabar. Nada mal. Diria que é um prêmio. Volte sempre que quiser passar pelo desafio do circuito. Mas dados sempre são úteis. E você pode acabar ganhando outras recompensas. Deixa eu dar uma olhada nesse. Tá com uma cara boa. Só tá com cara boa. Tá, é pra cá. Nessa direção. O que a gente faz? Pega a teia. Vai e puxa. Boa, ótimo. Esse daqui é muito demais. Isso. Diga a minha mãe que a ama. Boa, Homem-Aranha. Não pegou na farofa. Não. Outro crime. E esse é bem diferente. Você acha que consegue chegar lá? Não.
Essa neve tem atrapalhado os negócios. Minha pobre loja foi dividida ao meio. Fica ligado no Instagram e no meu TikTok. Valeu, falou e tchau. Like, se inscreve no canal para você não perder nada, ativa o sininho para receber as notificações, fica ligado no meu Instagram e no meu TikTok que tá aparecendo aqui em cima, beleza? E clica em um desses vídeos aqui do lado, beleza? Valeu, falou e tchau!